Olá, estamos novamente para mais uma aula prática da disciplina Qualidade da Água. Hoje o parâmetro que vamos mostrar para vocês é o parâmetro ferro. Parâmetro extremamente importante para águas de abastecimento, sendo padrão de potabilidade. A análise de ferro, ela começa a ganhar um pouco mais de complexidade em termos de equipamentos, na medida em que é uma análise espectrofotométrica. Para isso, nós necessitamos de um espectrofotômetro. O mercado ele dispõe de vários tipos de espectrofotômetros, dos mais simples aos mais complexos. Em geral, esses novos espectrofotômetros, esses mais complexos, como esse que nós temos aqui, o DR3900, ele possui um software interno com uma série de curvas de calibração de determinadas análises. Isso faz com que o técnico, o operador, ele não necessite para cada variável, para cada parâmetro, criar uma curva de calibração. Basta ele entrar no programa do equipamento e selecionar a curva que ele quer fazer a análise. Isso faz com que ganhe-se tempo e qualidade. Bom, no nosso caso aqui, como eu já disse, faremos hoje análise de ferro. Aqui no equipamento, no programa dele, já consta aqui o método do ferro, eu vou puxá-lo e já está aqui o equipamento pronto, ou seja, ele já acessou essa curva no software interno dele. A metodologia, nós precisamos de duas cubetas de vidro de 10 ml e aqui o reagente específico para ferro. Nós temos aqui um becker com uma amostra que nós iremos analisar e aqui uma pinceta com água deionizada, um recipiente para descarte. Basicamente é isso que nós precisamos de material, vidrarias e reagentes para análise de ferro. Procedendo à análise, numa cubeta eu vou adicionar até a marca de 10 ml água deionizada. Essa cubeta será o nosso branco. Nessa outra cubeta, eu vou adicionar a nossa amostra. Também no volume de 10 ml. Tomando cuidado para eu não confundir. E aí, eu vou adicionar 6 gotas desse reagente específico para essa metodologia de ferro. 6 gotas no branco. E 6 gotas na nossa massa. Vamos ver uma mistura. E imediatamente acionar um timer, o temporizador, porque é necessário 3 minutos para que a reação se processe. Enquanto isso, é possível já verificar a formação de uma cor. Lembrando aí a todos que as análises baseadas na espectrofotometria necessitam justamente disso, da formação de um complexo colorido que irá atuar em um determinado comprimento de onda. Então nós vamos agora aguardar os 3 minutos para proceder às leituras. Passado os 3 minutos, vou pegar o nosso branco, acondicionar o equipamento e zerar. O equipamento vai entender que esse sinal lido indica 0 mg por litro de ferro. Vou tirar o branco. Veja que tem que se ter o cuidado da limpeza da cubeta para não interferir na passagem da luz. Fechar e fazer a leitura da nossa massa. 0,26 miligramas por litro de ferro. Terminado. A gente tira. E a análise está concluída.